yeah. It's good to live expensive. You know it, but my knees get weak intensive when you give me a kiss. Oi, Clara, depois de tanto tempo te seguindo, resolvi te escrever. E por algum motivo eu quero te conhecer. Nada mal, até que dá pra dar uma riscadinha. E por que deveria te conhecer? Tem algum bom motivo? Motivo? Posso ter vários, não posso? É só uma conversa pra gente se conhecer melhor. E aí? Só 20 minutos? Será que eu vou? Como não? Ele tem mais de 10 mil seguidores no Twitter. Você tem noção do que é isso? Até rolou um RT de arroba o Gloss. Não, tá. Peraí que ele acabou de me responder. Peraí. Não conheci. Oi. Não, calma, espera. Ai. Ó, faz assim. Se você não chegar em 2 horas aqui no MSN, você pode chamar a polícia, ok? Tá bom, calma, tá bom. Beijo. Fechado. Mais meia hora. No Parque Toronto. Eu vou estar de... De legging preta, polo azul e tênis. Fechado. Tô indo de bermuda e camiseta do Timão. Aff, camiseta do Timão? Só me faz ser pobre, né? Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's before go. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes. Trying on all our clothes. Boys blowing up our phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Você quer que eu seja igual o cara que você conheceu na balada do fim de semana?
fazer no final do mês, logo depois de gastar toda a minha grana com etiqueta e micareta, só pra você me achar um meninão.